Bom dia, amigos tecladistas, vocês que tocam teclado. Vou mostrar para vocês aqui um dispositivo que eu inventei aqui, ó. Na alavanca aqui, ó, certo? Tem um araminho aqui, ó. Adaptei um arame aqui, ó. Então, ao invés de você puxar a alavanca com a mão, você puxa com o pé lá embaixo, lá, ó. Puxa com o pé lá embaixo e ela faz o efeito. Bom, é o seguinte, aqui eu coloquei o araminho, ele desce aqui embaixo, aqui, ó. Tem uma mola ali, ó. Tá escuro aqui. Tem uma mola aqui. Aí vem o fio aqui, ó. Coloquei um grampo de roupa aqui. O arame passa ali, ó. Tem um pedacinho de mangueira que vai até ali. Pra quando pisar lá, ó, aí ele vai voltar por causa da mola. Faz o mesmo efeito.